Welcome and enjoy yourself. Deixa eu ver. Cala.
cálcio, mais cálcio, paciência. Come on.
Vai, bro. Vai, boy, vai, boy. You win. Watch out. Começa a ver o que
Fica, fica, fica. O bandido está assim com ela.
Vai, vai.
frente, fica, vai pra frente, fica. Vem, vem, vem. Calma, calma. Minuto, vale. Vale, minuto, minuto. Bora, bora, bora. Nossa cidade já precisa de força, sabe? Vamos fazer? Vai, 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 vai
Yeah.